Saudações, pessoal! Hoje eu vou mostrar para vocês como está ligando o PS1 na TV, como está instalando o PS1 na TV moderna, todos os passos. Já deixa o like, inscreva-se no canal para dar aquela força, lembrando que sua TV tem que ter a opção áudio e vídeo. Vem comigo! Para fazer esse procedimento, vamos estar precisando da fonte do PS1. Do cabo AV, o famoso cabo RCA, é o mesmo utilizado no PS2. Vou estar usando aqui um controle de PS2, também funciona no PS1. E um T para a gente estar ligando a fonte e o plug da TV no T, beleza? A energia. Na parte traseira do PS1, só estar ligando a fonte na opção DOIN 7.5 volts. O cabo AV na opção AV Multi-Out. Na parte frontal do PS1, só estar conectando o controle, instalando o memory card na porta do memory card. Aqui já liguei a fonte do PS1 e o plug da TV no T para estar conectando na energia. Na parte traseira da TV, vamos estar conectando o cabo amarelo responsável pelo vídeo na cor amarela, beleza? E já o cabo vermelho e branco na opção áudio, que é responsável pelo áudio, onde que a sua TV estiver escrito áudio, beleza? O branco no branco e o vermelho no vermelho. Lembrando que essas opções podem ser em lugares diferentes. Você vai ter que ler aí na parte traseira da sua TV, beleza? Mas se sua TV não tiver essas entradas, vocês podem estar usando esse adaptador. No meu caso aqui, fica na opção aqui, ó, AV2PC Audio In. Mas a sua TV pode estar escrita apenas AV In, AV2 In, beleza? Só estar conectando o adaptador aqui na entrada correspondente, beleza? Encaixa o adaptador até o fim, beleza, pessoal? Agora é só estar pegando as outras pontas do cabo AV e colocar nas cores correspondentes do adaptador: branco no branco, vermelho no vermelho e amarelo no amarelo, que é ligado diretamente no PS1. Serve também para PS2, Mega Drive, Super Nintendo, para estar conectando esses aparelhos que utilizam a opção áudio e vídeo, beleza? Até DVD. Agora é só estar indo nas opções da sua TV, colocar no AV que você ligou, no meu caso aqui foi o AV1, que eu liguei o cabo AV do PS1 na TV, deixar na opção, beleza? E agora pegar seu jogo preferido, estar colocando no seu PS1 e ligando para se divertir, beleza? Se gostou, peço a vocês que curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal. Te vejo no futuro. É like, like, like. Até a próxima. Falou, pessoal.